Bem-vindos ao quarto tutorial. Neste, trabalharemos com a Audacity para inserir um som de fundo. Inserir som de fundo com o Audacity. Aberto o Audacity, caso estiver com a tela pequena, pressione o quadrinho à direita, no canto superior, com o botão esquerdo do rato. O programa maximiza-se. Pressione com o botão esquerdo do rato em Arquivo. Na aba surgida, faça o mesmo em Abrir. Na caixa surgida, procure onde está o arquivo a abrir. Pressione o cursor do rato no local onde está o arquivo. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Abrir. Na caixa surgida, procure onde abrir. Onde estiver o arquivo a abrir, pressione com o botão esquerdo do rato. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Abrir. No caso, o desejado é este arquivo. Pressione com o botão esquerdo do rato. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Abrir. Na tela de avisos, pressione OK com o botão esquerdo do rato. O arquivo é inserido no Audacity. Agora é necessário inserir o arquivo de fundo. Para tanto, pressione em Arquivo com o botão esquerdo do rato. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Importar. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Áudio. Na caixa surgida, procure onde está o arquivo de som de fundo. Pressione o botão esquerdo do rato onde está o determinado arquivo. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Abrir. Pressione sobre o arquivo a importar. Com o botão esquerdo do rato. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Abrir. O arquivo de som de fundo também foi inserido. No caso, o som de fundo é bem mais longo do que o som principal. Neste caso, pressione na ferramenta Seleção com o botão esquerdo do rato. Talvez seja necessário lidar com a barra deslizante. Para tanto, pressione com o botão esquerdo do rato. Com ela pressionada, arraste-a. Posicione o botão esquerdo do rato no final da trilha de fundo. Pressione-o aí. Com o botão esquerdo pressionado, arraste sobre a trilha de fundo até o limite do som principal. Solte-o. No teclado do computador, pressione a tecla Delete. Os dois arquivos ficaram do mesmo tamanho. Caso o som de fundo seja menor que o som principal, deve-se arrumar outro som de fundo de pelo menos do tamanho do som principal. Uma alternativa é copiar o som de fundo. Para tanto, pressione na ferramenta Seleção com o botão esquerdo do rato. Com o botão esquerdo do rato, pressione no final do som de fundo, arraste-o, recobrindo o mesmo. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Editar. Faça o mesmo com Copiar. Pressione o botão esquerdo do rato no final do som de fundo. Ir em Editar e ali pressionar com o botão esquerdo do rato. Faça o mesmo em
colar. O som de fundo agora aumentou. Repita a operação quantas vezes forem necessárias. Como no caso aqui tratado, não ocorreu o problema do som de fundo ser menor, deve-se prosseguir. Pressione o ícone ir para o início com o botão esquerdo do rato. Com o botão esquerdo do rato, pressione no ícone verde reproduzir para ouvir o resultado. Um estudo realizado sobre o processo da ocorrência da inundação. As inundações podem resultar em muitos transtornos à população. Uma causa das inundações é a grande impermeabilização da terra. A impermeabilização da terra aumenta o escoamento superficial. Caso ocorra grande escoamento superficial, aumenta o nível do rio. Uma das resoluções para evitar as inundações é captar a água. A água captada ainda pode ser utilizada na irrigação de plantas. Autoria do vídeo: Ana Siqueira, Paulo Nobucuni e Tamara Derré. Ensaio fotográfico: Ana Siqueira, Paulo Nobucuni e Tamara Derré. Edição da película: Ana Siqueira, Paulo Nobucuni e Tamara Derré. Direção do presente documentário digital: Paulo Nobucuni. Agradecimento: CNPq, Colégio Estadual Padre Chagas e Unicentro. Estando satisfeito, basta salvar o produzido. Mas ainda é possível melhorar. Caso o som de fundo esteja muito alto em relação ao som principal, é possível baixar o volume. Para tanto, pressione com o botão esquerdo do rato no ícone deslizante. Deslize à esquerda para diminuir o volume. Faça o mesmo com a outra trilha. O ideal é que o som de fundo tenha um volume menor que o som principal. Para melhor visualizar a trilha, é possível ampliá-la. Para tal, pressione no teclado do computador a tecla Ctrl. Com ela pressionada, rode o botão central do rato para frente. Querendo voltar, rode o botão do rato para trás. Talvez seja necessário lidar com a barra deslizante na parte inferior do programa. Pressione com o botão esquerdo do rato. Com ela pressionada, arraste-a para o início da trilha. Pressione o botão esquerdo do rato no início da trilha do som de fundo. Com ele pressionado, recubra em torno de uns 2 segundos. Com o botão esquerdo do rato, pressione no ícone verde reproduzir. Um estudo realizado sobre... Estando satisfeito com o trecho, que deve ser curto, com o botão esquerdo do rato pressione em Efeitos. Na aba surgida, faça o mesmo em Suavização de entrada Fade In. Vá para o final das trilhas. Pressione o botão esquerdo do rato em seu final e com ele pressionado, recubra também em torno de 2 segundos. Solte-o. Com o botão esquerdo do rato pressione em Efeitos. Faça o mesmo em Suavização na saída Fade Out. Com o botão esquerdo do rato pressione no ícone verde reproduzir para ouvir o efeito. Com o botão esquerdo do rato, pressione no ícone ir para o início. Com o botão esquerdo do rato, pressione no ícone verde reproduzir. Um estudo realizado sobre o processo da ocorrência da inundação. Ouça todo o som. Terminando, pressione em parar. Estando satisfeito, salve o arquivo. Pressione em arquivo com o botão esquerdo do rato. Com o botão esquerdo do rato, pressione em salvar projeto como. Caso surja o aviso, pressione em OK. Na caixa surgida, procure onde salvar. Em nome,
digite um nome. Em tipo, verifique se está com a extensão AUP. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Salvar. Feita a atividade, enviar em meio digital pelo Moodle o arquivo produzido no Audacity. O limite de envio é 15 de fevereiro de 2016. Agora resta exportar o som. Para tanto, pressione com o botão esquerdo do rato em Arquivo. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Exportar áudio. Na caixa surgida, procure onde exportar. Em nome, digite um nome. Em tipo, escolha Wave Microsoft 16-bit PCM com sinal. Com o botão esquerdo do rato, pressione em Salvar. Surgindo o aviso, pressione OK. Surgindo a caixa, pressione OK. O arquivo foi exportado. Vá até onde o arquivo foi exportado e pressione o mesmo duplamente com o botão esquerdo do rato. Um estudo realizado sobre o processo da ocorrência da inundação. Ouça-o. As inundações podem resultar em muitos transtornos à população. Uma causa das inundações é a grande impermeabilização da terra. Note que se tem o som principal e o som de fundo. A tarefa será salvar este arquivo para que, em um momento posterior, possamos inseri-lo no programa Shotcut para tornar a prancha eletrônica mais completa. Estaremos à disposição, inclusive o pessoal da tutoria, pela plataforma Moodle. E no próximo momento estaremos trabalhando com o Shotcut para inserir este último arquivo produzido no Audacity. Bons estudos!